Oi gente, eu sou o Jotinho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e, rapaziada. Dessa vez eu vou mostrar pra vocês como vocês podem ganhar o passe Elite aqui. Uh, como pode ganhar, não? Como você pode pegar o cubo no passe de elite aí, rapaziada. Então antes de tudo galera, desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 100 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta seu link aí embaixo. E rapaziada, se você quer ganhar gift de card, me segue no Instagram. E curte essa foto que tá aparecendo aí na tela. Fechou manda gift card pra vocês, tá, rapaziada? E bom, galera, olha só, tá? Se você quer ganhar cubo mágico agora, um cubo mágico agora, entra no site do comentário fixado, rapaziada. Que ele vai estar tá dando aí cubo mágico pra vocês, tá? Ele vai estar tá dando diamantes pra você ganhar cubo mágico agora. Sim, ele vai estar tá mandando agora, tá, rapaziada? Então, e além disso, mano, se você quer ganhar mais de mil diamantes, mano, assiste esse vídeo até o final que eu vou mostrar pra vocês como vocês podem ganhar, tá? Mas olha só, rapaziada, Wino Free Fire hoje tem aqui pra você poder atualizar o passe, né? Pra quem não sabe o passe, dele se poderia ter comprado também, tá? Uh, também tá rolando o um evento de Desenho Cubo e aqui também, rapaziada, chegou aqui o, o re, é, evento de Revidik uh, em 7 de setembro. Que é o um evento de 7 de setembro aí e você reservando aqui você ganha sete tickets de diamante, rapaziada. Vocês vão ganhar no dia 7 aí, tá, rapaziadinha? E olha só, galera. Vou aproveitar para coletar aqui meu emblema aqui para me pegar do passe de elite, né, das missões de passe de elite. E olha só, galera. Basicamente, mano, é, chegou, né, o evento Chegou o passe de elite pro pessoal, né E aqui a gente vai conseguir ver o que tá rolando no passe Sim, rapaziada, olha só, tá uh, Vou mostrar pra vocês bonitinho aqui Vamos ver aqui no passe dele de novo Inclusive, vamos ver aí o trailer dele, né, mano É, já pulou, já deu um dano esse pra mim, né Mas olha só, rapaziada Olha só as premiações aqui do passe de Vou pegar, né, já o emblemazinho aqui Olha só, temos essa camisa Muito top mesmo, tá Temos os tickets de diamante aqui Tá, temos essa, uh, essa, né, essa armazinha aqui, essa skin de arma da M60, muito daorinha também, tá Temos aí o, o, é, o nosso paraquedas de cowboy Temos o drop, temos uh, aí o cowboy, né, do oeste, que é o, a paradazinha lá de fundo e tal Tudo normal, aqui tem, mano, uma parada meio que de boi, mano <laughs> a, gente, a galera já sofre, faz, falando que é jogo de corno E ainda a galera coloca os bagulho de boi, assim, do nada, é meio complicado, né, galera mas olha só, a skin feminina tá aqui, da rapaziada? A roupa da skin da, da feminina tá muito da hora também, muito detalhada, beleza? Olha só, tá cheia de detalhes, top, top, top mesmo, tá galera? Gostei muito, tá? Muito da hora mesmo. A segue normal, aqui temos mais aí uma skin pra K98, olha só, muito top também, tá galera? Uh, mano, muitas skins da hora, até, né? Pra ser um passe de, de graça, uh, muito zica. Deixa eu ver aqui, olha só temos também essa blusazinha aqui muito top também tá toda detalhada tá rapaziada tudo cheio de detalhe galera tudo o ah, base um lente muito da hora mano tudo detalhes né os os né da, da, da louca aqui e além disso temos aqui ó a de graça né tipo mas todo mundo vai pegar isso aqui de graça não quer a do base lente normal tipo free pass né que é isso aqui olha só Camisinha também muito top. Uh, e aqui temos aquela prancha, mano. Olha essa prancha, rapaziada. Muito bonita também a prancha. Eu gostei bastante, tá? Na moralzinha. Muito louco também, tá? E olha só, galera. Temos essa caixa aqui, um presente de cowboy. Tá? Uh, a morte, tipo, que é só a caixa, né? No caso aí de quando você mata alguém. E olha só, só uns, uns relé umas paradas, tipo, projetando, né? De arma em cima e tal. Muito bonita também. Temos outra prancha aqui, muito louca, rapaziada temos um emote, olha só de ninja mano é muito esse emote é da hora galera ó é <laughs> muito top mano muito top mesmo temos aqui uma pedra da incubadora muito louco pedra da evolução temos essa mochila aqui também olha só top tá galera e aqui temos a outra mochila mano a mochila de graça é mais bonita rapaziada que eu achei mais louca tá ligado eu achei eu gosto desse bagulho muito loucão assim eu achei top olha só e aí temos a skin masculina aqui, olha, de cowboy também, cheia dos detalhes, muito top mesmo E olha só, rapaziada, chegando aqui temos a caixa, rapaziada, o baú exclusivo para parte de Elite, rapaziada, sim Olha só, galera, esse baú, mano, a chance de você pegar o cubo mágico é óbvio Você pode ganhar várias caixas dessas, tá? emblemas uh, para a próxima caixa 245 Caixas de bando de reivindicação você pode zero, né Mas você pode ganhar, tipo, várias e várias caixas dessa E aí, mano isso aqui é por chance, tá, rapaziada? Vocês vão ter tipo chancezinhas aí de ter, de conseguir pegar o cubo. Não é certeza que você pega o cubo, mas se você juntar mais caixas, às vezes você tiver mais emblemas. Quanto mais emblemas, mais caixas você vai pegar dessas aqui, tá, galera? E aí, mano, quanto mais caixas você pegar, né? Mais chance você vai ter que pegar o cubo, por quê? Porque olha só, uh, tá além do como mais você pode pegar essa skin dessa moto, muito louca, tá? Tem a personagem aí, Caroline, também de graça. Temos esse emote, temos aí a skin do gato, né? Do pestezinho aí. Muito top, temos essa roupa aqui que é louca também, muito da hora Tá, uh, temos aqui também um emotezinho pro gato e tickets aí, tá rapaziada Então mano, é basicamente isso, você tem que completar aqui mais 250 Aí emblemas, mais de 245 emblemas E aí mano, o cubo é por chance, tá Você tem tipo alguma chance, uma média de chance lá pra poder pegar o cubo Mano, é muito, muito sei lá, mano, olha só aqui ó. Taxa de drop de caixa roxa caixa laranja e caixa aí azul, né? A caixa laranja que é a melhor é 2% a taxa da tá, rapaziada. E aí a do roxa é 71 e a azul é 27% a taxa aí tá de drop, tá? Bom, Uh, é isso, rapaziada É basicamente essa é a chance pra vocês poderem pegar o cubo mágico aí no, no Pass The Elite, tá? É basicamente isso que vocês tem que fazer E, rapaziada, antes de tudo, eu já tenho falado pra vocês Que ia mostrar pra vocês como vocês poderiam ganhar diamantes Mais de mil diamantes agora, tá? Vocês vão fazer o seguinte, galera Baixa um aplicativo chamado E-Games O E-Games, pra quem não sabe, é um aplicativo pra Android e iOS, tá, rapaziada? Bom, depois de baixar o E-Games, no meu link que tá aqui na descrição e no comentário fixado Você vai fazer o seguinte Você vai abrir o E-Games aí no seu celular, tá, rapaziada E aqui no E-Games, galera, ele é um aplicativo muito leve Ele roda no Android e no iOS ou seja, ele vai rodar em qualquer celular E ele é muito leve, então qualquer celular que baixar Vai conseguir, aí beleza Depois de ter aberto, você vai ter que criar sua conta Você vai criar a conta bonitinho aqui E depois disso, você aperta aqui no controlezinho, tá rapaziada E coloca aqui pra pesquisar E aqui você coloca a pesquisa por JFF Tá galera, olha só, você bota assim, JFF FF, igual o nome do meu canal no YouTube aqui, lá no E-Games e você bota aqui em usuários, tá, galera? E aí você vai vir nesse perfil aqui que é o que tem mais seguidores, cê vai buscar o perfil que tem tá o nome certinho, tipo JFF, o que tem 22 mil seguidores aí, tá, rapaziada? O de vocês vai estar tá assim, ó, sem seguir, você aperta no mais aqui, vai me seguir no E-Games, tá, rapaziada? E depois de ter feito isso, você vai entrar na minha sala aqui, ó. Ganhe prêmios entre na minha sala, tá? E aí você dá um open link, bom rapaziada, no e-game Você pode ganhar pontos e você pode trocar por diamantes Também, só que eu vou escolher uma pessoa Daqui da sala, tá rapaziada, que manda a Hashtag diamante, pra, ma pra dar Mais de mil diamantes aí, tá? Então todo mundo Vem aqui, manda hashtag diamante Na sala, beleza? E fica ligado aí que eu vou estar tá escolhendo Um de vocês, pra... alguns de vocês, não só um Alguns de vocês, pra poder dar diamantes Tá? E além disso, você juntando pontos Rapaziada, depois de ter juntado seus pontos aqui no e-game Você pode vir aqui no perfil, vir aqui No presentezinho, tá rapaziada? Apertar aqui no Free Fire e aqui tem 500, tem 600, tem mano, tem muito diamante você trocar, tem até mil aqui, você poder trocar, tá rapaziada. Mas galera esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, se vocês gostaram não esquece de deixar o like, compartilhar para todos os seus amigos e aí é rapaziada aquele abraço, valeu, falou e eu fui.